Esta casa também, hoje, particularmente, 12 noviços receberam a vacina no dia de Pentecostes. E desta casa também se van a espalhar por todo o mundo, tantos seminaristas, por tantos lugares, levando justamente em seu próprio corpo a vacina, que não é outra coisa que levar a Cristo em nosso corpo. Então, parabéns, é um dia de muita alegria para os noviços, para nós, para os pais, os jovens, para todo mundo. Então, agradecemos a fonte de toda essa graça que é Deus.